Olá! Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade Hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinhoso abraço, as nossas melhores vibrações de saúde e paz a todos os que nos prestigiam, acompanham o nosso programa. Que você tenha muita paz em seu lar, com os seus familiares, muita saúde, é o que nós sinceramente rogamos a Jesus para que aconteça. Estamos sempre aqui em nosso programa recorrendo às lições, as mais variadas de Chico Xavier, dos espíritos por seu intermédio ou dos casos que ele nos contava. Há alguns anos atrás, nós tivemos oportunidade de organizar este livro, O Evangelho de Chico Xavier. Temos aqui diversos textos devidos à palavra de Chico Xavier, sempre inspirado por Emmanuel ou por outro benfeitor espiritual. Este livro foi publicado pela editora Didier de Votuporanga. E temos aqui vários apontamentos que nos auxiliam em nossas reflexões cotidianas, como, por exemplo, quando ele nos disse: devemos pedir a Deus para viver muito, no corpo, evidentemente. Depois dos 70, a gente não tem mais ânimo para qualquer coisa contra alguém. A maioria dos espíritos que regressam à pátria espiritual, depois de uma vida longa na Terra, se voltam desencantados, voltam desencantados consigo mesmos. Ou seja, reconhecem que não aproveitaram o tempo de maneira conveniente. Certa vez, conversando conosco, o Chico disse que ele ainda não havia conversado com nenhum espírito que houvesse sido espírita na Terra e que se dissesse contente com o que pôde fazer, com o que pôde realizar. O espírito espírita sempre se sente devedor, poderia ter trabalhado mais, poderia ter se esforçado mas, em seguida, ele nos fala: muitos que foram adversários no mundo, quando retornam à vida além da morte, principalmente depois de terem vivido uma existência de muitos dissabores pessoais, envolvendo familiares queridos e amigos de grande estima, ao se reencontrarem, simplesmente se olham e nada dizem. O que supostamente gostariam de dizer uns aos outros está estampado nas rugas que as muitas lágrimas lhes esculpiram no rosto. É de fato, com o tempo, nos vem uma, vamos dizer, uma relativa sabedoria em torno dos problemas, das provações e das dificuldades que todos nós enfrentamos na Terra e aprendemos então a relevar muita coisa, a desconsiderar ou pelo menos a não dar tanta importância assim. Diz aqui Chico: hoje todas as pessoas
estão com pressa. Quando alguém burla um lugar na fila, rebelamo-nos. Não estamos endossando a desordem, mas precisamos compreender. Precisamos pensar na questão da parcela, porque a surra vem no fim do dia. Briga dentro de casa, crime, delinquência. No fim do mês, a surra já é um câncer de primeiro grau, uma obsessão começante. Um trauma emocional se comunica ao corpo todo. Talvez que 60 a 80% de nossas doenças ou dos donos das doenças foram adquiridos através dos choques, da intolerância, das ofensas, da falta de perdão. Vejamos aqui, Chico dizendo, talvez que 60 a 80% de nossas doenças, mágoa, rancor, ressentimento, ódio, 60 a 80% de nossas doenças ou dos donos das doenças foram adquiridos através dos choques, da intolerância, das ofensas, da falta de perdão. E diz o Chico, acrescentando, o mais difícil não é viver, é conviver. Existem pessoas que gostam muito de usar a franqueza, mas é uma franqueza que joga todo mundo no chão. São aquelas pessoas que acham vantagem. Não, eu sou uma pessoa muito franca, eu sou muito direto, eu falo o que eu penso, doa a quem doer. Então é o que o Chico estava dizendo. Existem pessoas que gostam muito de usar a franqueza, mas é uma franqueza que joga todo mundo no chão. É uma franqueza que não constrói, não edifica, que fere, que humilha, que machuca. É uma franqueza que às vezes ocasiona antipatia, uma inimizade, um distanciamento ainda maior. São apontamentos que estão neste livro, O Evangelho de Chico Xavier, que fomos coletando ao longo do tempo, ouvindo ele falar aqui, ali. Uma frase de Chico Xavier adquire uma importância extraordinária, porque é uma frase iluminada pelo Evangelho. É uma frase que nos leva a pensar, e principalmente porque foi dita por um homem que as palavras eram endossadas pelas atitudes, não é? Respeito o amor entre duas pessoas como respeita o amor entre duas almas, independente de sexo, raça, condição social. Se o Espiritismo não for capaz de me ensinar isto, presentemente na Terra não existe esperança para mim. Não estranhem, eu estou me referindo a amor. Então Chico diz que entendia perfeitamente o amor entre duas pessoas e respeitava. Respeito o amor entre duas pessoas, como respeito o amor entre duas almas, independente de sexo, de raça, condição social. Nós todos caímos pela inteligência. Sentimos-nos falsamente superiores aos outros.
Então, neste campo, realmente achamos que sabemos mais, que somos mais, que conhecemos mais. Mesmo nós, no Espiritismo, achamos que sabemos mais sobre Espiritismo, que somos doutores em Espiritismo. Eu sei mais porque eu li mais, porque eu estudei mais. E às vezes sabe mais, por experiência de vida, aquele que não teve tanta oportunidade assim de estudar, tanta oportunidade assim de ler. Às vezes sabe muito mais, por experiência de vida, ou por aprendizado em vidas passadas, em vidas anteriores. Então Chico dizia: sentimo-nos falsamente superiores aos outros, mas resolveremos o assunto pelo coração, pelo sentimento, pelo Cristo aplicado em nossa vida. Qualquer desavença, qualquer animosidade, não vai ser pela inteligência, será resolvido pelo coração, pela misericórdia, pela compaixão, pelo amor, pelo respeito. Não é pela inteligência, como nos fala Chico aqui, porque às vezes a inteligência nos distancia. O coração nos aproxima, o verdadeiro sentimento nos aproxima, o sentimento de amizade, de fraternidade, de solidariedade. Temos muita pena do menino que está com fome, mas às vezes temos um desprezo total pelo menino que se faz delinquente. Quem precisa mais? O menino dado aos tóxicos ou que se entrega às más influências? Poderia ser nosso. O menino dado aos tóxicos ou que se entrega às más influências poderia ser o nosso. Estamos na mesma embarcação e o naufrágio é para nós todos. É como dizia uma grande estudiosa da filosofia, não é? Quando alguém cai, toda a humanidade cai junto. Quando alguém se levanta, toda a humanidade se levanta junto. São conceitos muito profundos e muito amplos, muito amplos, os que Chico Xavier nos transmite em tão poucas palavras, né? Ele está falando assim: nós temos muita pena. Nós temos muita pena do menino que está passando fome, mas às vezes desprezamos aquele que se faz delinquente, não é? Aquele que se faz marginal, criminoso, aos 10 anos, 11 anos, 12 anos, não é? Já clamamos contra e pedimos às vezes até a pena máxima. E não pensamos que às vezes aquele menino se fez delinquente por indiferença, por abandono, abandono da família e por uma indiferença da sociedade, das autoridades, porque às vezes nós não criamos condições para que uma criança possa estudar, para que uma criança possa ter alimentação adequada, não criamos condições, às vezes, para que aquele menino, aquele adolescente, possa prestar um serviço e criar hábitos, hábitos bons, hábitos positivos. E aqui em seguida, Chico diz o seguinte: Emmanuel sempre me disse, Chico, quando você não tiver uma palavra que auxilie, procure não abrir a boca. De vez em quando ele falava de uma maneira assim, bem direta, né?
Emmanuel falando com ele, quando você não tiver uma palavra que auxilie, procure não abrir a boca. Se nós é aquela mesma história da água da paz, né? Da chamada água da paz. Quando está lá no livro Lindos Casos de Chico Xavier, quando a gente tiver aquela vontade de discutir, ou como a gente diz, né, de bater boca com alguém e discutir, aquela discussão pode desandar, ela pode gerar um conflito inimaginável. Então os espíritos diziam a Chico, precisava encher, colocar água na boca e não engolir, ficar com a boca cheia d'água, sem poder falar nada, e deixa a pessoa falando. Deixa a pessoa que quiser falar, falar o que quiser, não é? Não nos sentimos provocados. Não nos sentimos provocados e nem provocarmos, não é? Muito menos provocarmos. Provocarmos uma pessoa. As pessoas que têm vindo, diz Chico, não é? As pessoas que têm vindo com maior frequência até mim, queixando-se da vida, são pessoas que nunca moraram em barracos, nunca passaram fome ou nunca estiveram doentes sem que tivessem dinheiro para comprar remédio. Olha que coisa extraordinária, né? Ele falando, olha, as pessoas que têm vindo com maior frequência até mim, queixando-se da vida, porque às vezes realmente, né? Nós nos queixamos da vida, essas pessoas, diz Chico, são pessoas que nunca moraram em barracos, nunca passaram fome ou nunca estiveram doentes, sem que tivesse dinheiro para comprar remédio. De fato, durante todo o tempo que nós tivemos oportunidade de frequentar as reuniões com Chico Xavier, desde a Comunhão Espírita Cristã, depois no Grupo Espírita da Prece, nós nunca vimos ou nunca ouvimos uma pessoa, por exemplo, numa situação considerada de pobreza, fazendo queixa a ele. Não. Nunca vimos assim uma pessoa falando, se queixando da situação para ele e tudo mais. Nunca vimos. Eram sempre pessoas em condições melhores que se queixavam. Uma das mais belas lições que tenho aprendido com o sofrimento: não julgar, definitivamente não julgar a quem quer que seja. Isto é uma coisa, é uma conquista, não é? Do espírito, a gente não efetuar julgamentos a respeito das pessoas, porque nós não as conhecemos, não conhecemos os seus dramas, as suas lutas, as suas dificuldades. Não julgar. E a gente julga com uma facilidade, né? Nós julgamos os outros com uma facilidade muito grande. Então Chico falou: olha, é uma lição, é uma das be mais belas lições que tenho aprendido com o sofrimento. Não julgar. Definitivamente não julgar a quem quer que seja. Vejamos quantas lições, não é? Nesses tópicos, nesses versículos de luz de Chico Xavier, não é? E aqui ele fala, apenas uma lembrança do nosso benfeitor Emmanuel. Ele me pede para recordar um item sobre a lição da paciência,
que nunca me havia ocorrido antes. Paciência que nasce do verdadeiro amor pregado por Jesus. A paciência com a felicidade dos outros. Felicidade de um adversário de nossas ideias. Às vezes criamos dificuldades em torno da pessoa que se sente feliz num modo diferente do nosso. Isto é egoísmo, não é? É inveja. É inveja, é egoísmo, é ambição. Não termos paciência com a felicidade do outro. Não nos alegramos com a alegria do outro. Às vezes, a alegria do outro nos aborrece. Principalmente alegria, vitória de um adversário, né? Até em família. Até mesmo em família. Fulano está indo muito bem nos negócios. Aquilo, para nós, não soa bem, porque nós invejamos muitas vezes, não é? Que fulano esteja indo bem nos negócios. Olha, o filho do fulano é uma pessoa, é um rapaz muito íntegro, trabalhador, agora conseguiu uma promoção. Nós ficamos com inveja, não é? No fundo, nós ficamos com inveja, porque às vezes os nossos filhos são espíritos mais difíceis, com os quais temos compromisso. Às vezes os nossos filhos estão lutando muito, nós também estamos lutando muito, mas todos nós enfrentamos provações, as nossas provas são diferentes. As nossas provas não são iguais. Às vezes, estamos enfrentando algumas provas com os filhos, outros não enfrentam prova com os filhos, mas talvez venham a enfrentar com os netos, talvez venham a enfrentar com outros que se juntam à família, porque nós estamos em um mundo de provas e expiações. E como dizia o avô de Márcia, seu Joaquim Cassiano, às vezes o instrumento vem de longe. O instrumento para a nossa prova, às vezes, vem de longe. Às vezes os nossos filhos conhecem pessoas às quais se ligam. E essas pessoas vão ser instrumentos de provas para os nossos filhos ou filhas, como também para nós, que vamos sofrer juntos. Porque quem não sofrer junto, também é egoísmo. Não sofrer junto, não repartir a cruz. Bem, o nosso programa está chegando ao seu término. Na próxima semana estaremos aqui. Muita paz e até lá!